chegando na cidade de Aracati. Pegamos aqui um asfalto. Em 400 metros, vire à esquerda em Travessa Menezes Pimenta.
horas e 37 minutos, dia 13 do 7 de 2021. Em 300 metros, vire à esquerda. Em seguida, vire à esquerda. Colégio Marista. Colégio Marista aqui do lado direito. Marista Aracati. Colégio Marista Aracati. Municipal Vicente Monteiro, aqui do lado esquerdo. Estamos aqui de frente para ele. Em 100 metros, você chegará em Aliança Cosméticos. Vou parar aqui. Aqui não vai ter onde parar, vou ter que parar por aqui. Construções antigas, essa azul aqui também foi restaurada. Isso aí, pessoal, parei aqui na minha primeira parada aqui em Aracati.